E aí, meu povo, beleza? Galera, olha só. Pessoal, mais uma aí da série Barulho Estranho no Motor. Motorzinho de RD, 135, tá? RDZ aí, 85, 86, motor bastante antigo. Motor com dificuldade de acerto, galera, anda, dá falta e tudo mais, enfim. Além de tudo, é um motor silencioso, mas pessoal, olha só. Olha o barulho que faz. Olha a folga no virabrequim, tá? Vou desmontar agora para saber se a folga tá entre os rolamentos, para saber se tá entre o alojamento do virabrequim no bloco. Mas olha só, pessoal, gira soltinho, beleza, tá? Mas ó, olha a folga que tem, galera. Olha só, galera. Então daqui a pouco eu vou abrir esse motor, vou espalhar eles e vou dizer pra vocês o que tá acontecendo nesse motor aqui, galera, tá bom? É nóis, tamo junto.